Salve, salve, galera! Pílulas Digitais na área. Estamos hoje aqui com o grande Henrique Guedes. Tudo bem? Tudo bem. Dá um beijinho. Que honra receber esse menino maravilhoso aqui. Eu sou fã do Henrique desde que conheci. E 10 anos se passaram, pelo que você me contou, desde que você começou a estudar música. E eu vi que você evoluiu muito. Você toca, assim, na minha humilde opinião, muito. Canta muito bem, interpreta. Canta com alma, sabe? Com sentimento. E eu gostaria que você contasse um pouquinho pra gente, nesses 2 anos, nesses últimos meses, como está a sua carreira. Pois é, na verdade, então, eu sou só um mero estudante de música. Tenho talento, mas... Comecei a tocar violão quando eu tinha uns 13 anos, mas comecei a estudar música aprofundadamente lá para os 18, 19, quando entrei na Vila Lobos. Peguei o violino há uns 3, 4 anos atrás e comecei a estudar também. E também sou um mero estudante de violino, nada além disso. Faço um som agradável só para os outros ouvirem. Nossa, agradável não. É um violino sensacional, emocionante. Ele começa a tocar, às vezes dá vontade até de chorar, de tão lindo que é. É muito legal. Eu tive a honra de dividir o palco já com o Henrique algumas vezes. E as pessoas, elas se comovem. As pessoas, elas vêm falar com você. Como é essa abordagem do público? É, a galera tem procurado, né? Tem procurado depois dos shows. O pessoal procura, vem falar comigo. Tô com o meu trabalho agora, que a gente tá tocando em alguns barzinhos aqui pela ilha. Saindo da ilha também um pouco. Agora, e eu e meu parceiro, Guga Leão. É o Melted, né? Banda Melted. Melted. Tem a página no Facebook, tem a página né? No Facebook da banda Melted. Agora me conta uma coisa, você pode tocar mais um pouco pra gente? Você já tocou violão, já cantou na abertura do programa. Você pode tocar um pouquinho pra gente o violino? Vou tocar um violino e vou chamar a nossa convidada especial, Mariane Guerra, pra fazer uma participação especial aqui no violão. Qual música que a gente vai tocar? Vamos tocar classicona, nossa. Linger. Legal, então. Não trouxe meu violão. Posso usar o seu? Com certeza. Your attitude is tearing me apart. It's running every day. I should know who betrayed, but her name so did you. So I use her and her hand. Is that the way we stand? But you're lying on
the time? Was it just a game to you? But I miss so deep. You know I'm so thankful for you. You've got me wrapped around your finger. Do you have to let it leave? Do you have to? Do you have to? Do you have to let it leave?